Voltamos a apresentar o programa do Cila em Revista, diretamente da Expo Eventos Manaus 2014. Vem comigo! Convido a você a sonhar, se encantar e realizar tudo isso agora aqui no nosso programa do Cila em Revista. Estamos no espaço Tendência by do Cila Festas e Convenções. Aqui ao meu lado é a idealizadora de tudo isso, doutora Gleides, parabéns, quantas novidades, tudo muito lindo mesmo, muitas novidades, hein? Então, a gente pegou esse espaçozinho que ano passado era da Norma e eu pensei assim, o que fazer naquele espaço? Bem, vamos trazer novidades, né? E sempre o do Cila, ele busca o diferencial e mostrar novidades a cada ano. E aqui eu peguei um pedacinho de cada coisa, uma mesa de doces, né? Bem elaborada, com a mesa do bolo, né? Esse espaço também sugerindo um chabá, né, de Paris. E aqui os lançamentos, né, para os próximos eventos, que é o nosso lanchinho da madrugada, que nós temos mais de 10 opções, né, para você que quer bombar na sua pista com o carrinho da madrugada, ele chega lá e fica. E aí a gente faz a comidinha da madrugada. O que seria essas comidinhas da madrugada? Então, a gente tem várias opções. Temos a opção casada de mini hambúrguer, mini cachorro quente, milkshake. Temos opções de crepes variados, com recheios variados. Temos opções de tapioquinhas. Temos opções de caldinhos. Temos opções variadas. É uma seleta escolha, né? Você fica bem à vontade, é de agrado a todos. Mas o do Cila tem muitas novidades. Com certeza. E para você que não veio, perdeu. Mas se você quiser contratar a gente, com certeza tem muitas novidades, muitas tendências. O que você perdeu aqui foram os descontos, né, doutora? Que infelizmente não dá para continuar e voltar atrás. Mas você pode se programar para ano que vem, 2015. Com certeza a Expo Eventos Manaus continuará bombando aqui, já aguardada por todos na capital amazonense. Eu digo mais, no norte do país não tem feira melhor. É esperada, é aguardada, a imprensa espera e principalmente o público já aguarda. Então você vai acompanhar mais detalhes agora, de todos os detalhes, todas as delicadezas que a doutora preparou com muito carinho. E com certeza, se você vier, ela vai preparar para o seu evento. Cada evento é especial, né, doutora? Com certeza, ela é médica, para quem não sabe, ela é médica por profissão, mas com certeza como que eu vou dizer assim, participa dos eventos com todo carinho, com toda paixão, né? É apaixonante mexer com esses detalhezinhos, eu gosto muito, né? Desde meus filhos pequenininhos, eu sempre procurei nos aniversários deles, eu mesma preparar, então eu trago isso, né? Essa paixão. E é desde a mamãe, porque a minha mãe também sempre foi assim. Eu me lembro quando no ano do meu irmão, ela preparava as xicrinhas, que eram umas lembrancinhas e tal. E a gente gosta de fazer, é um prazer, é paixão. Com certeza, ou seja, médica por profissão e a organizadora desses mimos, desses detalhes que fazem toda a diferença por paixão. Então, com certeza, se você vier, o seu evento vai ser tratado como único, como diferencial e o melhor, personalizado por essa pessoa maravilhosa que está aqui ao meu lado, que está aguardando você. Você ia fazer seu orçamento e ia participar e realizar seu sonho aqui no do Cila Festas e Convenções da Ponta Negra. Acompanhe. Souza Lima, presente fazendo diferencial aqui na Expo Eventos Manaus 2014, presença garantida, muito sucesso, graças a Deus, né, Helena? 2014, um ano que já começou com tudo, muitos eventos. Um grande prazer estar aqui com a Silas, com essa parceira que sempre me prestigia e eu adoro trabalhar nessa casa. Estamos aqui com os nossos serviços à disposição dos visitantes, a feira está um sucesso. Parabéns à Silas e à equipe. E hoje, qual é o diferencial que o stand de Helena Souza Lima trouxe aqui para a nossa feira Expo Eventos Manaus? A partir de hoje, a partir da feira, eu estou fazendo uma série de sorteios de vários itens relacionados a cerimonial, a eventos. Né? Cerimonial, filmagem, fotografia, coral, a orquestra para a cerimônia, iluminação,
a filmagem que já iniciou com um grande sucesso. Então, é o Instagram, só é me seguir no Instagram e você vai ver a promoção e poder participar junto aos meus parceiros que ofereceram os prêmios. Importante ressaltar que essa promoção não é para quem fechar comigo, é para quem participar da promoção, não importa quem seja a assessoria. Helena, obrigada aí por tudo, pelo carinho, pela atenção que você sempre teve comigo e com o programa. Muito obrigada, Gabi. É um grande prazer fazer o casamento da Gabi, porque é uma querida. Eu tenho um carinho muito grande pelas minhas noivas, pelas minhas debutantes, pelos meus formandos. Às vezes as pessoas falam, ai, todas você chama de lindinha, queridinha, mas que elas são, acabam se tornando filhinhas. Eu abraço o evento como se fosse meu e eu espero que esse continue sendo o diferencial dos meus serviços. Com certeza, é o diferencial. Lena Souza Lina, aqui na Expo Eventos Manaus 2014.